Segura, segura, filma, filma pra mim, por favor. Tá filmando, se segura aqui. Segura. Você tem um babu? Ai, filho, o que aconteceu, cara? Caramba! Ajuda, ajuda aí, ajuda ele aí. Saiu da pista junto comigo, a gente estava vindo nessa rua que ele viu na minha frente. Ela saiu do retorno, jogou o carro em cima dele, ele se irritou e buzinou. Na hora que ela parou, porque ele parou do lado dela, atrás de você para falar com ele, ela acelerou o carro e ele chupou o carro dela. Aí ela jogou o carro em cima dele e derrubou ele na sua frente. Aí, ó, ele acelerou de tudo. Matou teu carro ainda, né? Vai pegar ele, mano. Tá vindo uma viatura ali, ó. Tem uma viatura vindo ali.